Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Only time will tell. Why do you keep telling me nothing? But I know all your flaws, at least they say something. Still I try to connect with you through your eyes. Your eyes. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. I'm feeling something that goes beyond us. Can we work it out? Only time will tell. It's gonna take a lot, 'cause we've been through hell. I can't be without you. I've tried and I failed. So can we work it out? Yeah. Only time will tell. I still want all of you, and I know all your colors. And I guess 'cause of that I can think of no others. Yeah, I need you to breathe. Without you I'm lost. I'm lost, yo. What is on your mind? I think it's time to speak. I have crossed the line, but no, not just me. Oi, preciosas, lindas e maravilhosas, e preciosos também que acompanham o canal. Bem-vindos a mais um vídeo, gente. Vocês viram que eu já lavei um tantão de louça. Já tá quase anoitecendo, não. Quando eu mostrei pra vocês, estava quase anoitecendo lá fora. E agora já anoiteceu, olha ali na janela. Acabou de anoitecer, gente. Vou mostrar aqui pra vocês. Fazer uma rotina noturna com vocês. Faz tempo que eu não gravo. Aqui no bairro onde eu moro, já tem uns 3 dias que tá faltando água. E muita gente tava reclamando que tava sem água. E hoje foi eu que acordei, não tinha água. Aí juntou esse tantão de louça. E aí agora a tarde chegou. E aí eu consegui, né, pegar aqui a louça pra lavar. Antes eu fiz algumas coisinhas. E peguei agora a louça pra lavar, deixei a pia limpa. Agora eu vou iniciar o jantar com vocês, tá bom? Vou fazer uma carne de panela bem gostosa. Mas antes, como prometido, eu vou fazer o tempero pronto, aquele temperinho caseiro. Vou fazer com vocês, vocês pediram pra eu gravar, então eu vou gravar aqui. Esse tempero, gente, eu peguei de algumas meninas que já fazem, algumas meninas aqui do YouTube, elas fazem. E eu tinha muita curiosidade de saber, né, como que era o sabor, como que ficava. Então eu comprei ali os ingredientes e vou mostrar pra vocês, depois eu vou dizer o que eu achei, tá bom? Parece ser muito prático pra gente, dona de casa, dia a dia ali, não tá cortando alho todo dia, né? Ah, mas antes de mais nada, não esquece de deixar o seu like, tá bom? Já chega deixando muito like, se inscrevendo no canal se você ainda não for inscrito. Me segue também lá no Instagram, gente, Aline Rodrigues, OFC. Por lá a gente fica mais pertinho, tá bom? E é isso, gente, sem muita conversinha, bora lá pra mais um vídeo. Pois bem, gente, olha só. Aqui na mesa eu coloquei as coisas, tá? Pro temperinho. Tá até no saquinho ainda, que eu não tirei, ó. Vou tirar aqui agora. Aqui tem cebolinha, ó. E tem um coentro. O coentro não tava muito grande, ó. Tava pequenininho. Mas eu vou pôr assim mesmo. Um pimentão. Comprei a quantia mesmo de fazer o tempero, tá? E aqui, ó, pimentão verde e pimentão vermelho. Vou usar cebola também. Acredito que eu vou usar essa daqui, ó. Uma cebola ou uma cebola e meia, eu vou ver, tá? Aqui tá o alho. O alho, gente, pode ser o alho normal, tá bom? Você descasca ele na mão ali. E eu também comprei esse alho aqui, ó. Já é um alho inteiro, tá? Ele vem assim, ó, pacotinho. Já tá todo descascado. Ele vem congelado, eu já descongelei ele, tá muito cheiroso, não perdeu o cheiro do alho. E aí eu vou fazer um teste com esse alho aqui, tá? Vou lavar aqui agora, essas coisinhas, lavar tudo muito bem, gente. Pimentão, tudo isso daqui. Aqui eu já tenho um vidro lavadinho, ó, que eu vou estar usando esse vidro. Eu comprei ele pra gente fazer, tá vendo? Um vidrinho assim, ó, tem que ser de vidro, tá? Elas dizem que tem que ser assim, de vidro com a tampinha de plástico. E aí vou colocar ele aqui. Deixar escorrendo mais um pouquinho. Lavei bem lavadinho.
heart falling deeper. Cold and ice 난 너무 싫어. 기다리기에는 너무 길어. 저던 내 사랑이 식어. 기대만 하는 것도 난 힘들어. No, I can't, just can't. 가져 내 마음을, 놔줘 내 가슴을. 다 바쳐 사랑하기엔 내 자신이 너무 Olha só, gente, tudo muito bem lavado por aqui, tá bom? A cebolinha, o coentro, uma cebola, eu vou colocar uma cebola só e eu, depois eu vou ver se vai precisar de mais. Aqui o pimentão, agora eu vou picar tudo muito bem pra gente iniciar aqui o tempero, tá? Vou começar aqui pela cebolinha, bora lá. Aqui no processador, ó, eu tenho esse mini processador manual, né, como vocês sabem. Aqui eu vou colocar o alho, tá? Vai ser a única coisa que eu vou triturar aqui no mini processador, vai ser o alho. O restante eu quis fazer na mão mesmo, tá? Então eu vou colocando aqui a quantidade. Olha só, vou colocar essa quantidade. Vou processar. Vou fazer com bastante alho, tá? Que eu amo, dá muito sabor com alho na comida. Ó, eu vou deixar ele mais pedaçudo, tá? Não vou deixar ele papinha, não. Vou deixar ele com pedacinhos assim, ó. Vou fazer mais um pouquinho. Gente, tomara que tudo isso caiba naquele vidro. Se não couber, vou ter que lavar um outro que tem ali com leite em pó pra poder colocar, que ele é um pouco maior. Mas vamos ver, né? Eu ainda vou fazer janta, então vou tirar já o da janta pra caber, ó. Tá aqui tudo trituradinho, o alho, cebola, eu usei uma cebola e meia, tá? O coentro, cebolinha e o pimentão. Aqui também pode usar o pimentão amarelo, tá? Tô usando o verde e o vermelho. Agora, gente, eu peguei, ó, esse tapoé grande aqui, tá vendo? E aí, a gente vai começar a colocar tudo aqui, ó. Vou colocar a cebolinha, coentro, os pimentões, ó. Fica bem bonito, né? Cebola. Tô achando que não vai caber nesse vidro. E o alho, tá? Bem trituradinho, ó.
Não vai caber de jeito nenhum. Vou ter que lavar o outro ali. Olha só. Deu muito, quase encheu o pote, gente. Esse pote é enorme. Vou colocar o sal. Então, aqui nessa travessa, a gente não coloca o óleo, tá? A gente coloca primeiro os secos, né? Então, aqui tá tudo. Agora, eu vou colocar 3 colheres de sal, tá? 1, 2, 3. Mesmo colocando 3 colheres, não fica salgado. Então, se você já fez esse temperinho, comenta aí. Tem gente que diz, eu vejo muitos comentários dizendo que não precisa colocar o sal e nem o óleo. Mas dizem que também, se você não coloca, estraga, né? Muito com mais facilidade. Isso aqui é mais para manter mesmo o temperinho sempre fresquinho, né? Olha só. Nossa, gente, eu sempre vejo uma youtuber fazendo esse temperinho. Eu sempre fiquei muito curiosa se era bom. O cheiro é maravilhoso. Muito bom. Acho que vocês até sabem de quem eu tô falando, né? Que ela sempre faz lá no canal dela. Eu não vou falar o nome dela porque eu não sei, né, gente? Tem gente que não gosta que a gente fale o nome. As pessoas falem o nome delas em outros canais, né? Acha que a gente tá, sei lá, né? Tem gente que não gosta. Então, eu não sei se ela vai gostar. Também teve uma outra menina que eu vi fazendo. Falou também que gostou. Então, eu tô fazendo aqui, tá? Poderia dar os créditos, mas eu não sei se ela vai gostar. Gente do céu, voltei. Fui lá lavar o meu outro vidro. Eu acredito que esse daqui vai dar, ó. Ele é bem maior. Olha a diferença. Tá vendo? E aí, o leite em pó que tava nele, eu passei pra cá, ó. Deu certinho o leite em pó aqui. E agora, tá muito bem lavado, gente. Tem que lavar muito bem, não pode ficar resíduo de nada. Não ficou com o cheirinho do leite em pó aqui, tá bom? Lavei com detergente, então tá bem sequinho, ó. Bem lavadinho. A tampa também tá bem lavadinha. E aí agora eu vou passar pra cá, agora acho que vai caber sim, tá bom? You are the one that I will call when I'm drunk. Gente do céu, ainda bem que eu olhei pra tela do celular, porque não tava gravando. Mas aí eu só tava colocando aqui, tá? Ainda bem que eu olhei, senão ia continuar aqui, gente, não ia tá gravando nada. Então, passei pra cá, olha o tantão que deu. Tá vendo? Ó, ficou até aqui. O leite em pó, ele tava aqui e encheu o potinho. Então, imagina, né, se eu tivesse colocado naquele potinho, não ia dar certo. Agora, gente, é só colocar óleo até cobrir, tá? Aí eu vou colocar assim, ó, já tem o sal, agora a gente acrescenta o óleo. Quando cobrir o tempero, já está ótimo. Ó, usei todo o meu óleo. Prontinho. Meu temperinho pronto, está pronto, gente. Olha que lindo que fica bem colorido, né? E o cheiro tá maravilhoso, parece que quando vai curtindo assim, sabe? Ficando mais tempo aqui. Quanto mais tempo fica, mais gostoso fica também. Então, agora é só tampar. Minha tampinha também tá sequinha e limpa. E deixa na geladeira, tá? Armazena lá na geladeira. Ó, bem tampadinho. E eu já vou usar pro jantar de hoje, que eu não sou nada boba, né? Gente, meu tempero ficou muito cheiroso, muito mesmo. Tô confiante que vai ser, ó, sucesso. E aí, vamos lá. Agora eu vou começar a fazer uma carne de panela, tá? Já está cortadinha aqui no jeitinho pra eu poder fazer, tá bom? Então, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Olha ali o que eu fiz. Derrubei sal ali, tá vendo? Bem aqui. Já eu vou limpar. E aí, vou ligar aqui o meu fogo. Começar a fazer essa jantinha. Pena que não tem batatas. Eu acho que não tem. Vou dar uma conferida ali, mas eu acho que não tem. Porque carne com batata é tudo de bom, né? Então, aqui eu vou começar já fritando esse temperinho aqui, tá? Uma colher sempre limpinha pra não azedar. E aí, ó, colocar bastante, porque como é carne de panela, quero bem temperada. Deixar dar uma boa refogada aqui e refogar também a carne, eu já começo a temperar tudo. Enquanto isso, eu vou colocando aqui minha água no fogo, é a água pro arroz, tá? Deixando aqui a água já esquentar. Bom, tá um tempo bem frio, bem nublado por aqui. Hoje foi chuva o dia todo. Ó, já vou passar pra cá a carne. Vou deixar ela dar uma boa fritadinha de um lado, do outro. Ela soltar muito bem a aguinha dela.
Vamos deixar ela fritando aqui junto com os temperos. Agora eu vou colocando aqui o que eu gosto, tá? Gente, preciso muito dar uma renovada nesses temperinhos meus aqui que já tá acabando, ó. Muito tempero baiano sem pimenta, como eu sempre digo. Finzinho do meu chimichurri, tava no finalzinho já. Orégano. Ai, vou pôr logo tudo, ó, que tá acabando. Sal. Comprei isso daqui pra deixar na mesa. Acabou? Que eu tô usando sempre. Facilita bastante, né? Ah, também vou colocar... Ó, vou colocar também um caldo desse de carne. Também fica muito bom. Gente, vou colocar calabresa. Faz tempo que eu não faço uma carninha de panela assim, com calabresa. Vai ficar muito bom. Esqueci de olhar se tem a batata. Se tiver, eu vou colocar também. And with that bad head, you keep me falling twice. Yeah, you're an angel and always on my mind. Olha essa carne, tá ficando linda. Não tem colorau e nem tomate. Então vou colocar um molhinho de tomate aqui, tá? Vou colocar esse daqui. Uma quantidade assim razoável. Nossa, olha isso. E ela já tá soltando uma aguinha aqui no fundo já. Enquanto vai fritando ali a minha carne, refogando, vou fazer aqui o meu arroz com o meu temperinho. Também vi que dá pra colocar no arroz. Gente do céu, que cheiro maravilhoso. E olhem o que eu achei aqui. Na geladeira, 3 batatinhas. Vou colocar na minha carne. Agora vou só colocar o sal aqui nesse arroz. Ó, uma quantidadezinha aqui de sal. Minha aguinha já ferveu, o feijão já tá ali no esquema, tá na geladeira, só vou esquentar. Fazer uma saladinha bem rápida. Pense num jantar gostoso, né? Muito bom. Olha o tanto de água que essa carne soltou, tá vendo? Ela deixa, se deixar, ela solta mais, viu? Como eu não tô assim, né, com muita paciência, tô com mais pressa. Então, vou colocar aqui mais água. Mas dá pra cozinhar legal só com a aguinha que ela solta. Só tem que esperar mais um pouco. Ó, colocar a minha água. You down, and I know that I was not always around. I made you feel alone. You spent most of your nights just sitting on your own. I should have done so much more, like giving you the things you asked before. And I know I was wrong. What I try to tell you with my song, tell you with my song. What if I said I'm sorry? What if I'd make a scene? Wouldn't that make you mine again? You're all I'll ever need. Didn't I make you laugh? Didn't I make you smile? Didn't I make you feel like you were happy for a while? Gente, a panela tá ali fazendo xiii, terminando de tirar a pressão. Acabei de tirar ela da pressão, tá? Ela tá saindo ali da pressão. Tomando aqui meu golinho de café, que vocês sabem que eu amo café. Minha cabeça tava querendo doer. Acho que é falta de café.
Vou ver ali clarinhas. Clara, ela já se trocou. A Júlia tá trocando ela pra mim. E é isso, já mostro pra vocês. O Anderson chegou de serviço cansado. Amanhã ele tá de folga. Mas ele foi tirar um cochilo. Já já eu acordo ele pra gente jantar. Ai, eu tô cansada. Hoje eu fiz muita coisa. Olha como meu olho tá preto. Acho que é o lápis. Olha aqui, gente. Já tirei a carne da pressão. Vou acrescentar as batatas agora. Eu cortei, lavei, ó. Gente, que carne maravilhosa. Agora é só o tempinho mesmo, ó, da batata cozinhar. E pronto. Olha isso. Vendo? Delícia. Vou botar na pressão de novo, mais uns minutinhos. Vou colocar só mais um tiquinho de água. Vou provar o sal, tá? Vou pôr na pressão de novo. Olha que delícia, as crianças amam essa carne. O feijão já tá ali cozinhando, ó, cozinhando não, esquentando, que tava na geladeira. Um pouquinho de feijão preto que sobrou, olha só. Meu arroz aqui já secou. Gente, que jantinha gostosa. A Julinha aqui, dá um oi, filha. Oi. Vamos jantar, ela vai colocar lá os pratos, arrumar a mesa pra mim. Clarinha tá aqui no sofá, gente, olha, com a gatinha. Oi, Melzinha. Dá um oi, Melzinha. Oi, lindeza de mamãe. Clarinha tá aqui, tomou um banho, né, meu amor? Uhum. Tá com fome? Muita. Júlia vai arrumar aqui a mesa. Chamar a Gabriel pra comer. Gente, o Anderson tá ali num sono profundo. Deixar ele dormir mais um pouquinho. Cansado. Olha essa carne. Que delícia. Olha isso, gente. Ficou bem molinha. Tem molho aqui ainda. Aqui o arroz, um pouquinho de feijão e a salada aqui que eu vou temperar, tá? Mas já tá lavada e cortada. Olha só que delícia. Nossa, tá muito saborosa. Bielzão tá aqui, gente. Hoje ele trabalhou com o pai dele, ele foi, começou a trabalhar com o pai dele, né? Uhum. Vamos jantar? Vamos. E o cheiro? Nossa, tá bom, cara. Né? A outra aqui já cutucando as panelas. Será que tá bom? Eles amam carne de panela. Quem não gosta, né? Pra quem gosta. E a calabresa tá dá tudo. Coloquei calabresa, coloquei batata. Ai, que água na boca. Vamos comer logo? Comer. Já arrumou a mesa? Já, só falta levar a salada. Tá. A Júlia já tá aqui temperando. Coloca esse negocinho aqui também. Quando tiver bom, você fala. Coloca um pouquinho de sal. Um pouquinho disso aí pode colocar. Isso. Aí. Pega um pouquinho aqui pra dentro. Um pouquinho de sal. Não, pega o sal ali, ó, de colocar. Ó, oh, gente, a gambiarra que tá ali é porque meu celular tava descarregando. Aí eu já aproveitei e já coloquei. Uns pouquinhos. Isso. A situação disso daqui, Ana Clara. Meu Deus, grudou no pé de Gabriel. Ana Clara! Sendo arrastada. A arte das crianças. Meu Deus do céu, viu? Ó, gente, os pratos tá aqui. Vamos comer. O Anderson... Meu Deus. Vou ligar essas luzes aqui, senão fica escuro pra vocês. Pra eu ligar ali a gatinha ali. E aí, gente, o Wanda tá desmaiado ali. Vamos comer, né? Aqui, ó. Deixar ele descansar. Eu vou sentar do lado aqui. Trazer as panelas pra cá. Pera aí. A Clara tá com muito frio. Ó, gente, já colocamos aqui as coisas. Doidoso. Não, pode pegar a concha melhor. Leva isso aqui pra lá. A concha pega mais. É, pega o caldinho. Salada aqui, delícia. Bora comer. E eu já vou começar. Né? Já vai começar. Tá com fome, meu Deus do céu. Vamos comer. Olha. E eu já tô mocinha. Gente, deitamos aqui no sofá. Olha isso. Oi.
Gente, que coberto. Frio é esse? Tá frio aí? Muito. Tá frio aí? Bastante. Até a gata tá coberta. Gente, tá fazendo muito frio. Eu nem olhei quantos graus tá fazendo, mas parece que tá entrando a outra. Tá tremendo? A Clarinha tremendo. Muito frio. A casa tá tudo fechado aqui. Janela, porta, mas a gente sente ainda uma corrente de ar. Eu ainda gosto de frio. Ela ama frio. Meu pai também gosta de frio. Seu pai gosta de frio? Ele tá lá capotado, gente. Tá capotado. Dormiu. Ele não dormiu. Ele capotou, gente. A gente já jantou. Já fiz aqui um monte de coisa. É isso, gente. Agora a gente vai ficar aqui deitados. Vamos assistir A Fazenda. Depois a gente vai ver o que a gente vai assistir. Eu achei que ia gravar mais coisas pra vocês, né? Minha rotina noturna não tá igual, não. Ela tá diferente. Ela vai ficar agora só de preguiça. Pelo menos eu já... A cozinha tá limpa. Fiz meu tempero. Fiz o jantar. Não sei que horas o Anderson vai levantar pra jantar, gente. Fui lá, chamei ele. Ele falou que não ia jantar. E amanhã ele vai começar um curso também. Então é bom ele tá descansado, né? E amanhã papai tá de férias. De folga. E vou finalizar esse vídeo com vocês, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado. Não esquece do seu like é muito importante pra mim. Deixa muito like, por favor. Compartilha o canal. Se inscreve também, se você tá chegando agora. Um super, hiper, mega beijo pra vocês. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.